pescaria de rabichinho, aí, ó. Dá certo, pode pescar que dá certo. Testando minha primeira pescaria com rabichinho aqui, ó. Aí, meus amigos, pescaria no rabichinho, hein? Com um anzol só, sem isca. Tá aí, ó. Tilapinha pendurado pelo rabo. Tá aí, meus amigos, mais uma. Mais um aí, ó. Pendurado pelas costas aí, ó. Pescando sem isca no rabichinho. Tá aí, mais uma. Mais uma que vai pro alho. Rabichinho. Mais um fim de pescaria concluída. Agora é só caminho de casa. Beleza? Até mais.